Opa, opa, rapaziada, aqui quem fala é o Rei Doros, começando aqui mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, estamos aqui para mais um vídeo de histórias. No último vídeo falamos sobre histórias bizarras que aconteceram comigo, mas nesse aqui não são nem tão bizarros. Mas enfim, bora lá. Não se esqueçam que nesses vídeos que eu tô postando agora, os 3 primeiros que comentaram o nick, eu vou adicionar. Então, comentem aí seu nick do Roblox se vocês querem me adicionar e jogar um vídeo junto comigo. Mas enfim, vamos lá para as histórias. Sente aí, Vitor. Sente aí. Vamos, nesse ar sombrio e escuro do DOS, vamos para a primeira história. Essa primeira história de terror aconteceu na casa... deixa eu ver, na casa da minha tia. Eu moro em condomínio e minha tia um dia se mudou para o meu condomínio também. O condomínio é dividido em várias partes. Então, minha tia ficava em uma parte e eu ficava em outra. Então, nesse dia específico, eu tava brincando com meus amigos que ficavam perto da casa da minha tia. Eles estavam brincando junto comigo de futebol. E então, na frente da casa da minha tia, tinha um campo. Tinha um espacinho que dava pra jogar. Logo, mais na frente desse espacinho, tinha... Deixa eu ver. Tinha, como eu posso dizer, uma rede. Uma rede que dava pra ver direto ao campo de futebol da área de lazer. Então, eu fui escalando a rede e mais lá no final da rede tinha aqueles negócios que dão choque, que eles colocam em cima das coisas lá para ninguém ficar pulando ali. Então, eu fui lá e encostei nesse negócio que dá choque. Eu, uma criança, né? Encostei sem saber, achando que estava desligado. Eu encostei e levei um baita de um choque. Nesse choque, eu do nada, meus olhos fecharam. Minha visão ficou preta. Então, quando eu abri os olhos de novo, eu tava vendo como se fosse uma fumaça. E mais à frente da fumaça, tava eu segurando na rede elétrica. Me lembrei o nome. Então, eu encostando na rede elétrica, eu interpretei depois que era como se fosse minha alma. Depois que eu já tinha acontecido tudo. Mas enfim, continuando toda a história. Depois que eu vi meu corpo à frente, eu não consegui pensar em nada. Normalmente eu entrar em desespero. Eu tava vendo meu corpo na minha frente e segurando uma rede elétrica. Normal é ficar desesperado. Porque como que eu tô vendo meu corpo na minha frente, também não sei. Mas enfim, eu já tava vendo uma luz. Do nada, completamente do nada, uma luz. Mando um salve para todos os assistiu, todos assistiram. Tu não sabe escrever, rapaz? Mas enfim, eu vi uma luz gigante vindo de cima de mim. Uma luz intensa, muito forte. Então, do nada, minha visão se distorceu.
como se eu tivesse indo rapidamente, correndo em uma alta velocidade, como se tivesse dado um zoom no meu corpo. E do nada eu sentia que eu estava chegando mais perto do meu corpo, uma velocidade gigante, como se algo estivesse me empurrando ou me puxando. Então, depois de ver isso, pá! Eu recobrei a consciência e estava de novo no meu corpo. Depois eu rapidamente tirei a minha mão da cerca elétrica e desci da rede. Depois disso, eu não falei pra ninguém, somente meus irmãos, minha avó, meu pai, minha mãe. E meu amigo também, alguns dos meus amigos. E depois disso eu interpretei aquilo como se minha alma tivesse saído do meu corpo. Minha alma tivesse saído do meu corpo e algo puxar, ter me empurrado para dentro do meu corpo de volta. Até hoje eu não tenho minha explicação clara, mas é isso que eu tenho que falar, porque eu não tenho nenhuma outra explicação que não seja essa. Poxa. Mas enfim, essa foi a história, a primeira. Uma história não de terror, mas uma história bem intrigante. O que vocês acharam? E o que vocês acharam dessa história? Sente na sua poltrona, Vitor. Vamos à lareira assombrada. Agora, deixa eu ver qual vai ser a outra história que eu vou contar. Deixa eu ver uma história muito boa para vocês. Que vocês com certeza vão gostar. Deixa eu ver. Já sei. Essa história é muito pequena. Mas como eu não consigo pensar rapidamente em nenhuma outra história grande ou algo assim, eu vou contar essa história. Um belo dia, eu tinha acabado de acordar. Depois que eu acordei, eu olhei para a janela. A minha cama, quando acordava, minha visão dava direto para a janela. Então eu olhei para a janela. Quando eu olhei para a janela, eu percebi algo de estranho. Do nada, muito rapidamente, apareceu uma luz azul, como se fosse raios de eletricidade, passando rapidamente, vup, no corredor do meu quintal que dava até o portão. A minha janela dava direto para o corredor do meu quintal. E no fim do corredor do quintal, dava direto no portão. E essa luz chegou até o portão e desapareceu completamente do nada. Encostou no portão e sumiu. Essa história é bem fraca. Mas enquanto eu contava ela, eu acabei pensando em uma outra história. Uma história muito boa. Bem legal. Em um belo dia, outro belo dia, como se todos fossem belo dia. Enfim, um belo dia, eu e meu irmão mais velho, meu irmão mais novo, Vitor, que tá aqui comigo, na lareira assombrada, a gente tava super acreditando que estávamos sendo cercados por vultos e que toda hora a gente via vultos. Rapidinho, meu irmão Vitor quer falar alguma coisa. Caleb. Ele tá falando. Mas enfim. E essa história de agora
É bem interessante. Eu e os irmãos e eu. Ei, rapaz, pode não, Vitor, que isso? A gente tava super acreditando. Ah, nós estamos vendo espíritos. Acabou de passar um vulto ali, aqui e tal. A gente tava super acreditando nisso. Mas enfim. Eu vi uma coisa intrigante. Depois eu tava dizendo, meu irmão instala um aplicativo. Aqueles aplicativos lá de procura fantasma, que diz que detecta fantasma, e apontou para o quarto da minha mãe. Quando ele apontou, estava aparecendo que na ponta da parede tinha. E rapaz, na ponta da parede tinha um fantasma. A gente foi até a ponta da parede. Não tinha nada. A gente não viu nada. Exatamente. Mas aí a gente ficou lá conversando no quarto. Blá, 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 blá. Coisa aleatória. E do nada, quando eu olhei para a janela, eu vi um vulto passando na janela rapidamente no corredor do meu quintal, que tem 2 janelas, aqui em cada quarto tem uma janela, que as 2 dão. Vitor, pode não, mano. Que as 2 janelas dão direto pro corredor do quintal. Aí eu vi um vulto passando no corredor do quintal, logo depois da janela. Mas depois que ele passou, depois de um tempinho, do nada, completamente do nada, veio um vento intenso e poderoso que fez a janela tremer. Pá, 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 pá. Que fez a janela se tremer todinha. Logo depois de um vulto passar correndo no corredor do meu quintal. E é essa a história. Essa foi a história da lareira assombrada de hoje. Muito obrigado e fala.